vai ver a ponte aí do lado esquerdo, que era uma ponte fantasma, não ia pra lugar nenhum, puta de um barranco dos dois lados. Tá vendo? Ainda vai mais ainda pra poder nivelar ainda, pessoal. Ainda não tá no nível ainda, olha ali. A altura aí que... Mas a ponte tava ali do lado esquerdo, pessoal. BR-101 São Miguel dos Campos. Obra de duplicação. Aí a ponte do lado esquerdo, tá vendo, pessoal? Pra chegar ainda vai muita terra ainda pra chegar no nível da altura da ponte. Que a ponte tá lá, foi construída, mas não vai pra lugar nenhum. A patroa do lado esquerdo ali trabalhando, pessoal. Então... Foi mexido, mas... Feito a ponte e ficou aí até agora nesse governo que vem trabalhando. Aí teve os onde desbarrancou, desmoronou a BR-101 ali atrás também. Que ainda precisou desviar uma época aí meio da cana, do canavial, meio da cana. Passando por detrás da cidade, saindo aqui na... Saindo aqui na usina aí, pessoal. Usina Caeté. Aqui na frente. Onde nós tava saindo no canavial. Aonde tá construindo ponte também e para retorno. Então foi muita obra, muito dinheiro investido, muito trabalho nessa mais de ano aí que tá trabalhando. Nessa BR-101 aqui no estado de Alagoas, cidade de São Miguel dos Campos, aí do lado esquerdo aí, pessoal. Era outra ponte que tinha aí também, mas... Ponte fantasma. Tá vendo aí? São Miguel dos Campos. Usina Caeté. Aí ó, o nível pra levantar, pessoal, pra igualar. É muita terra que foi aí, pessoal. Porque aqui o pessoal tem que cruzar a BR-101. É aonde se torna perigoso, pessoal. E aí construindo essas duas pontes aí, fazendo como retorno. Tá vendo? E aí o trânsito não vai passar aqui, né? Vai passar em cima da ponte aí. E a galera que vai retornar, retorna por baixo, porque tem muitos caminhos, muitas carretas. Os canavieiros que vêm aqui na usina. E eles também são obrigados a cruzar a rodovia. Tá vendo aí do lado esquerdo, pessoal? E a usina Caeté. Lá em cima já vira pista dupla, volta pista dupla normal. Aqui foi feito um desvio aí, pessoal. Tá vendo? Nós transitava do lado direito ali. E aí tá tendo obra e eles mexendo ali. Eu ia esperar o seu Zé passar. Tem a lombada aí, pessoal. Aí mata daqui pra cima a velocidade da gente. Antes a gente transitava ali do lado direito ali. Fizeram aqui, aí interditou lá, que lá nós desviava ali. Aí vem a